Province of France, autumn 1944. The battle retake Europe is underway. Operation Dragoon. Ça se passe en France. En France. O inimigo está pronto, mas nós ainda estamos mais, mas... Agora é que vai for. Vamos lá. Regardez. Des soldats français courageux, prêts à se sacrifier pour la patrie. Ces hommes, c'était des héros. Ils n'étaient pas les seuls à combattre. Je vais vous raconter une histoire que vous ne connaissez pas. Os gajos na altura tiraram umas fotos do caralho. Tira-lhe... Não sei como é que se diz. É uma cena assim qualquer. Aí está, meu menino. Aí está ele. Deme. Deme. Chama-se Deme. Idrissa. Idrissa. Si ils t'ont laissé t'engager, ça veut dire que ça va pas du tout d'aide. Ils m'ont demandé de venir repousser les Allemands parce que tu es trop faible et trop vieux pour ça, Idrissa, regarde-toi. Alors tu es venu gagner la guerre tout seul, c'est ça? Si ça peut te faire du bien, va dire à ta femme que tu as aidé, non? Moi-même j'ai une femme, elle est trop jolie, toi tu as quoi? Estes cenários são altamente. Ils disaient, nous sommes français, nous sommes français. Mais une fois en France. Nous avons vu à quel point nous étions français. Acham que eram bocadinho racistas? Se calhar não. On va faire ça jusqu'à quand? Jusqu'à ce qu'on ait fini. C'est tout? C'est tout ce que l'on va faire? Écoute, les choses ici sont... différentes. Différentes. Moço, que guerra que vai ali! C'est tout ce qu'ils avaient vers un château occupé par des troupes allemandes. Château. Et quand tout a échoué, notre jeune et ambitieux capitaine a décidé de nous porter volontaires pour s'emparer des canons anti-aériens armands qui l'encerclent. Ah, afinal vamos à guerra. Está a ver que esta história ia ser só nós a cavar buracos. Ei, ei! Il faut garder ton calme. Je suis pas les héros. Hein? Reste en vie, petit frère. São irmãos. You want to find the story I'm going to tell you in the history books that makes people believe my words. Ou seja, basicamente o que ele está a dizer é que alguma coisa que eles contaram está errada. Não foi aquilo que aconteceu. Oh, boy. Vamos lá, moço, levantem-se, sentados-me lá. Tal. Tenho que ter cuidado com as balas, senão vou ficar sem balas. Bora, let's do this. Eles mexem-se para caralho. Ui! Eles conseguem disparar lá de cima? Eles estão muito fortes. Oh! Tenha balas, moço, tenha balas. O que é que se passou ali? Está no bueiro. Vamos logo a posto. Oh, Deus. Oh, moço, proteste, moço, estás a soro. Vamos lá aqui, sniper. Rex. Então. Olha, não dá certo. Temos que avançar, meu. Temos que avançar. Carrega a arma. Eu nem vejo o gajo. Ok. Desisto. Oh, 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 oh. Pega lá. Vamos tentar lixá-lo aqui. Tal, a Rambo. Pega. Pum, vamos na cabeça. Come on. Avancem, caraca. Tem que avançar, senão nunca mais. Oh lá lá, serviço, amor. Rex no cu, bomba. Tal. Bora. Let's do this. Tudo a aviar. Olha aí, esta é a minha procura, burro, olha. Estou aqui, ó burro. Rex, apanha tudo, apanha tudo, apanha tudo. Vem aí. Oh, oh, oh. Fox. Deita, deita. Estás a suor. Carrega a arma. Let's go. Tem que ser sempre para a cabecinha. Pega. Bora. Olha os gajos a saltar, fazer parkour. Realmente parkour bem de France. Apanha. Ui, quem é que anda aí? MP40? Pode ser. O que é que era fixe? Era arranjar uma sniper. Uma sniper. No, I'm a sniper. There's not a sniper. I want a sniper. Oh, wait. Chic, portanto. Põe na age. Põe na age. Oh, moço. Let's do this. On se sent minuscule face à la guerre. Ah, se calhar vou tocar para esta. Une autre fourmi prête à se faire écraser. Aí está, a sniper que eu queria. Ui! Que guerra que vai aqui! Olha as pombas a nascerem do chão. Quem é que anda aí? Ah! Vamos lá! Tal! Ah! Ah, falhei! Rex! Como é que falhaste isso? Oh, então. Ah, a ver. Trex. Trex. Bora. Com esta agora. Isto é uma guerra do caralho aqui, moço. Isso, apanha balas. Olha para aí, arma cheia de ferrugem. Que top, olha para isto. Jesus. Está brutal. Rex. Levas logo assim dois balazes, mas... Pensaste é, chaval. Bem melhor. Esqueci-me que este gajo é o... Bola de fogo. Oh! Quem foi aqui? Vamos lá, vocês têm que avançar. Trex. É isso, colegas, vamos lá, olha um rocket. Esconde, moço. Está agreste. Não queres carregar a arma? Ah! Eu vou ver o rocket a vir mesmo em direção a mim. Jesus. Onde é que está os gajos a mandar rodas? Como é que não lhe acertei? Rex! Ui! Não! Let's avançate! Bora! O gajo tem que avançar sem medo. Oh lá lá. Je suis très content parce que. Será que hoje? É isso, eu gosto de ouvir-vos a berrar. Improviser. Quero esta. Esta sim, pega lá. Esta sim é uma arma. E se eu te mandar para a granada? Não entrou. Também não entrou. Ah! As nades neste jogo não entram nas janelas. Bora! Oh, quem? Sem eu. Olha este. Hello. Ei meu. LOL. Détruire les canons sauvera des vies. De vraies vies. C'est concret. Vai à tua vida. Tem que destruir isto. É isso? Ok. Alors on se raccroche à cette idée et on rejoint Rex. Esconde. Carrega a arma, morto. Vamos lá destruir os outros. Vamos aqui pelas trincheiras que ninguém nos vê. Nem que eles andem. Estão ali. Ah! Run, bitch, run! Isso. Apanha esta coisa. Vamos lá destruir este agora. Exatamente. See you later. Ainda não foi? Estava a ver, maninho. Qual é que falta agora? Tinha ali o alarme que a gente tem que desligar. Pombinha. Ah! Ei, morrimos estupidamente. O DMC. Oh, Deme, este um bocado Nené. O que é que falta destruir? Ah, bem, temos que ir para ali, não é? Vamos lá então. Eles estão a retirar, opa, siga. Le QG ennemi est droit devant. On sait que ce combat sera pas facile. Enfin, c'est ce qu'on croyait. Eles estão a fugir, opa, vamos. É isso, opa. Siga. Vamos partir estes gajos todos, moço. Oh, oh lá lá, sem mui. Esconde, moço, esconde! Eles vêm pelas costas, vêm do lado, moço. Isto é tudo nosso, tudo nosso! Emporté par l'euphorie de cette surprenante victoire. Même après toutes ces années, je m'en souviens encore très bien. Mais j'ai toujours une boule au ventre quand je repense à ce qui nous attendait. Cala-te, moço. E agora? Les voilà! Não há nenhuma arma aí para eu fazer um secure. Pega lá um presente do Pai Natal, mano. Até bates mal. Oh, bom. Está bem, isto agora vai ser complicado. Estou a ver. Temos que guardar isto, é? Bomba! Mais! Trex! Mais não? Manda vir outro caminhão. Siga. São mais caras mais. Por se mover outro caminhão, não? Já não. Oh, não acerto nenhum. Alto. Não. Preciso de balas. Espera aí. Espera aí que eu já te ajudo. Já foi. Não! I'm not going to die! Run, bitch, run! De l'aide arrive. Une traînée dans le ciel bleu. Ce pilote sera récompensé. Nem sei se destruí aqui ou se não destruí o tanque. Claro que destruí. Traz-se à força. Vamos para a beira dos meus manos. Mas quando fala não ouço nada. Ah. Ai, chabalo! Não mates o rapaz, coitadinho. Oh. Ah, eles não queriam os pretos a combater, ó. Oh. Partimos isto tudo, moço. Est-ce qu'on a gagné? Ils ont tous fui. Alors sauf s'ils ont changé les règles du jeu. Waouh, on a gagné. On a gagné? Oui, on a gagné, gagné. On a gagné. On a gagné. On les a eus. On les a battus. On a gagné. On a gagné. Surveillez les arbres là. Rassemblez les armes et les munitions. Idrissa, attends. Qu'est-ce qu'on fait maintenant? Viens, on y va. Il faut qu'on continue là. Faut te reposer, petit frère. Tu es vivant. Peut-être ils nous donneront une médaille de... Mais il faudrait prendre ces canons pour recevoir une médaille. Deme, on n'a pas de commandant. On ne peut pas avancer sans soutien. Tu en es sûr? Idrissa! Pronto, está-se armado em quem deles vai morrer. Certeza. J'ai une famille. Des enfants. Des enfants. Mais regardez-vous. On a déjà fait mieux que les meilleurs soldats français. Alors je vous pose la question. De quoi d'autre sommes-nous capables? Si on avance et si on neutralise ces canons, les livres d'histoire parleront de nous, de la reconnaissance, du respect. Pour nous, pour nos enfants. Alors, nos enfants. Et leur montrer à tous qui nous sommes vraiment. Allons-y. Allons-y. Allons-y.